Este é o vídeo que eu vou gravar hoje. É um chaveirinho de tecel, né? Esses pingentinhos bonitinhos aqui é para a chave de uma cliente que ela pediu. Ela não quer concorrente, ela quer direto aqui no, no mosquetão, então eu vou gravar o vídeo para vocês de como fazer. Um chaveiro simples, bonito, engraçadinho, né? E que não vai pesar na sua chave. Vai deixar um charme até se você deixar pendurado fora da sua bolsa. Ok? Fique comigo e vamos lá então. Então vamos lá. Para essa peça aqui, a pessoa pediu o tecel preto, enrolado com fio colorido, mas ela não quer que tenha correntes para pendurar. Ela quer que tenha o o mosquetão. Então vamos lá. Tem o um mosquetão que você pode usar esse mosquetão ou você pode usar esse tipo aqui, desde que nessa parte que você passe os fios. Então eu cortei o fio de um tamanho certo. Você corta do tamanho que você quiser, mas lembre-se que você vai ter que dobrar o fio para que fique o seu tecel do tamanho que você está imaginando. Então faça sempre o dobro do tamanho do tecel para que você vai saber que depois você vai dobrar. Aí, eu também vou usar uma tesoura, né? E vou usar os fios coloridos. Então, eu peguei essas duas meadas aqui, dessa cor aqui. E peguei uma agulha de tapeçaria aqui pra eu fazer o encerramento da minha peça, tá? Então, vamos lá. Vamos pegar aqui, e vamos pegar uma das pontas da, do nosso fio, e vamos passar por dentro do mosquetão. Passamos aqui por dentro do mosquetão. Todos os fios. Então, você toma cuidado de virar ele, que ele fique dobrado no mesmo tamanho aqui, olha, nas mesmas pontas. O que ficar de ponta aqui, a gente vai cortar para ficar bem retinho, tá? Então, fizemos ele aqui, note que ele tá bem aqui, ele não vai ter a corrente, porque a pessoa fala que a corrente enrosca e ela acaba perdendo as chaves porque a corrente abre. Então, aqui não vai abrir por causa da, do, do mosquetão, dessa parte do mosquetão. Estando aqui, você dobrado, você vai pegar a sua linha colorida e vai pegar o novelo, que está bem aqui, olha, eu pego os dois novelos assim na mão, e seguramos bem assim, olha. E vamos fazer as voltas. Deixe bem esticadinho aqui, e você faz a volta bem justinha. Para que ele fique bem certinho aqui, olha, com o fio colorido. Tá? Olha como que ele vai ficando. Solta mais o fio aqui, roscou. Olha, como ele ficou bem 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 certinho, tá? Aí, depois que você já fez um, um tanto aqui, que você queira, pode fazer mais ou menos, mais comprido, mais redondinho, do jeito que você quiser. Aí vai da sua criatividade, tá? Você vai e vai cortar essa parte do fio que tá no novelo. Cortamos. Agora ficou essa parte que ficou na agulha, né? Que é a outra ponta. Você vem com essa parte aqui e você vai fazer um nó. Um nó bem certinho, bem cerrado, tá? Assim, aperta bem o nó. A linha tem que ser boa para que ela não estoure, tá? Olha, peitamos bem o novo, fazer mais um nozinho para garantir. E está aqui. Esse primeiro fiozinho aqui mais curtinho, eu vou cortar ele. Assim, bem rente. Agora tem o fio que tá na agulha, certo? O que ficou na agulha. Eu vou dar mais umas voltas aqui para esconder esse nozinho que nós fizemos, contornando bem a nossa peça, ajustando bem a nossa peça para que fique assim, é durinho tá um arremate durinho aqui ó. depois de darmos algumas voltas você já viu que é assim mesmo que você quer você vem assim com a sua linha você vai passar por dentro de um dos fios aqui e vai puxar bem aqui automaticamente você já está selando uma parte eu vou deixar só com dois fios a a linha, não vou deixar com quatro para não ficar muito grosso. Então, um dos fios, a gente puxa mais para cá. Agora, vamos fazer aqui, damos aqui, vamos fazer uma argolinha assim. Pegamos aqui na argolinha. E olha como que a gente vai fazer. Vai fazer um arremate bem feitinho. Depois que tiver bem justinho, você viu que tá, ó, tá bem aqui no, no mosquetão. Você vem com a agulha por baixo e passa o fio assim. Aí, se você quiser, você pode fazer um nozinho gravatinho assim. Você vai e volta. Olha, formando assim o nozinho especial, né? Diferente. Se você quiser, você pode aqui inserir umas pedras e deixar pendurada. A pessoa não quer. Então, vamos fazer mais uma volta aqui. E puxar. Puxa bem, fechou. Você vem com a agulha por dentro novamente de todas. Puxa a agulha aqui para baixo. Olha, opa, enroscou aqui. Vamos desenroscar. Puxa a agulha para baixo e puxou tudo. Ficou bem seladinho. Não precisa de cola, não precisa de nada. Aí, esse fio aqui, você vem, opa, e corta ele direitinho aqui, tá? Tá? Cortou o fio. Agora a gente vem aqui, mede bem o comprimento aqui e note como que ele ficou nessa parte. Ele ficou assim, despontado, né? Então você vai, passa bem. Você pode usar um pentinho se você quiser para pentear, para ficar bem direitinho. Ficou bem direitinho. Você junta tudo, juntou aqui e agora você vai tirar o excesso do fio. Dobrando ele assim, e você corta o excesso do fio. Ficou dois pontinhos aqui, vou cortar ele fora. Assim, pronto. Cortamos. Olha como que ele ficou bem retinho. Aí, por exemplo, como que ela vai pendurar a chave agora, né? Que ela não quer perder essa chave, né? Vamos cortar mais um pedacinho aqui que ficou aqui. Eu não gosto de nenhuma pontinha aparecendo. Vem com essa parte aqui de chaveiro, tá vendo essa argolinha aqui? Aí, se você conseguir abrir com os dedos, você abre com os dedos. Então, você vem, abre uma parte aqui, encaixa aqui, olha, no seu mosquetão, gira, e está pronto para pendurar a chave aqui do lado. Então, se for pôr no carro, é uma, uma chave, por exemplo, assim, que não vai, não vai pesar no miolo do carro. Se for chave de casa, vai ficar um charmezinho a mais. E depois pode pendurar até por fora da bolsa, que ela fica assim bem decorativa, né? Vamos dizer bem decorativa, tá? Gente, esse foi meu vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Tem um pessoal que está pedindo outros tipos de TSA. eu Vou ver o que que eu vou fazer aqui. Essa daqui foi encomenda de uma cliente minha, tá? Então por isso que eu gravei o vídeo para vocês também. Eu gosto de quando eu tenho encomenda gravar o vídeo para vocês. Grata por assistirem, qualquer dúvida deixa aqui embaixo e mil beijos no coração de todos. Até o próximo vídeo. Foi.